Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu, e sejam bem-vindos a mais um vídeo meu aqui do canal. Hoje eu vou fazer um vídeo, galera. É um pouco diferente, é um teste de como a CFG. Na verdade, eu já fiz os testes, só vou trazer aqui para vocês os resultados. Mas antes de começar o vídeo, né, eu peço que vocês se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Que vocês deem um like, cada visualização aí, uma pessoa dá um like, já ajuda bastante. E também compartilhe aí nas suas redes sociais. Se você ainda não curtiu minha página, vai lá no facebook.com/gudooficial e dê um curtir lá na página também, beleza? Bom, galera, na verdade aqui eu já fiz alguns testes e já lhe adianto para vocês que em full screen, jogando sozinho, fiquei aí com 103 FPS e jogando por 1 hora. Essa foi a temperatura, tá? Esses são os dados aqui que chegou Star Citizen, tá? Então assim, mas isso daqui vai diminuir, vai aumentar, vai piorar futuramente? Galera, provavelmente vai ficar pior. Sério. Isso tá em alfa ainda, o jogo tá bem mal otimizado. Mas, como vocês podem ver aí, se um dia tiver otimizado o PU, cara, vai pegar fácil, fácil aí os 100 FPS, tá? Então assim, pra vocês acharem que eu tô mentindo, isso daqui é os gráficos do jogo sem usar CFG, tá? Em full screen. E no modo livre para voar. Eu, no universo persistente, no PU, eu fui e ficava sempre com 18 FPS em todos os CFG que eu usei e até sem nenhum CFG, tá? Para quem não sabe do que eu tô falando, CFG é uma configuração de user. Eu tenho aqui a de performance e eu tenho a de qualidade. Na minha máquina, a quantidade de FPS pela performance não senti diferença para de qualidade, tá? Sério, uma sombrinha ou outra, assim, alguns rabiscos a mais, etc. Agora, o que eu estou usando na minha máquina aqui é o de qualidade. E para não deixar em branco, né, vamos mostrar para vocês aqui. Eu não vou entrar no Vanduul Swarm nem nada. Eu só vou tentar. Mas Gudu, você não está contra a nave, não sei o que. Cara, vocês vão ver vídeos meus de Vanduul, certo? O que aconteceu é que. Vou usar aqui o Free Fly. Tá? E vou. Acho que eu vou nesse branco aqui mesmo. Ao qual eu tava tendo aula e ficava cravado, porque o jogo ele fecha realmente. Ele fica preso no 60 FPS, que é a sincronização vertical. Ela fica presa ali, tá ligado? Aí eu liberei, tirei a sincronização vertical, desativei através do CFG, né? E mexi em algumas configurações, tentando deixar tudo full qualidade. Claro que o anti-alias ali, em vez de deixar 3, eu deixei 2. Acho que foi a única coisa que eu mudei. Também já me falaram que esse arquivo CFG ele não é operacional. Alguns comandos funcionam apenas para a engine e não, de fato, para o jogo do Star Citizen, que ainda está em alfa quando eu gravei esse vídeo aqui. Ah, mas vai mudar os comandos? Não vai? Já mudou? Esses comandos estão? Cara, façam os testes, tá? Façam os testes, se virem aí. Aqui como eu estou gravando, galera, ele já chegou aqui a 100. Aqui tem mais um cara. Então assim, sempre quando tem alguém no mapa, cara. Até tô achando estranho, mas estava 100, 110, tá? Ali tem uma pessoa, né? E acho que vamos ver se eu olhar aqui para outro lugar. Até a anti-alias aqui eu coloquei que antes não tava um nem nada. Beleza. Tem alguns bugs de radar também que fica tremendo, etc. Tem vários problemas. Nossa, o cara tá se matando ali, mano. Sério mesmo. Bom, já que ele tá se matando, eu vou ajudar ele, né? Vamos ver ali. E cara, você tá se matando. Ah, já tá morto, na verdade. Então o que que acontece? Tá meio alto, né, cara? Isso porque eu diminui o áudio, cara. Bom, é que eu tô com headset, né, galera? Pronto, ele queria morrer, já fizemos um serviço aí pra ele. Demora pra matar, galera, é assim mesmo. Não se preocupe, vamos ver a nave pegando fogo ali. Vamos roubar essas peças aí também. Bom que você não consegue destruir mais parte das naves, né? Ó, o escudo do cara tá bugado. Nossa. Tá bem estranho mesmo. Não sei se ele vai querer voltar aqui, né? Sei que tá. Vocês estão ouvindo aí o barulho dos tiros. E tá bem alto, cara. Mas vocês devem estar escutando bem menos, tá? Então, paciência. O que eu queria mostrar pra vocês? Eu tava com 80 e poucos de FPS, né? E realmente, eu tô conseguindo movimentar o mouse bem melhor. Só esse
Radar bugado aqui, mano. Tá com tremedeira essa desgraça. Olha lá, já subiu pra 100 FPS, cara. Por quê? Porque simplesmente eu matei nosso colega ali. Ou seja, parece que o mapa, como o jogo tá bem mal otimizado, eles detectam que tem mais pessoas no jogo. Ó, o cara voltou. Tem mais pessoas no jogo e cai o FPS na hora, cara. Ele tá assim, ó, tem mais pessoas. Pum, caiu o FPS. Olha, tá perdido ali, ó, coitado. Vamos fazer uma estratégia aqui que eu queria fazer, ó. Ah, você vai atirar em mim. Bom, vamos tentar matar ele de novo aqui. Vamos sair, porque eu não tô a fim de ficar fazendo isso daqui. Ele tá com uma nave igual a minha, a Super Hornet da vida. E daí ele fez uma de kamikaze, né, cara? Só pra ver quantos FPS foi. Muito legal, cara, esse jogo, cara. Aí, ó, explode a nave, cara. Esse daí vem o Stand louco. by E daí for vocês percebem que tá lá reintegration. em 200 FPS. No PU cai pra 18, né? Então, eu achei isso dali muito legal, cara. O cara ficou bravo, mas vamos ver se desbugou o radar. Acho que o cara desistiu, mano. Se alguém faz isso com você, cara, no PU, cara, quando for lançado o jogo, aí você fica muito puto, cara. Assim, sério. Aí você fala, meu Deus, cara, mas por que você não desviou? Não sei o que. Eu falei, não, cara. Era mais pra testar aqui, ó. Sem ninguém no mapa, cara, sem FPS, bem de boa. Vamos dar umas aceleradas aqui, ó. Só que assim, se tá em 100 FPS, tá mal otimizado. Provavelmente, né, quando fizer uma otimização melhor, né? Provavelmente quando otimizar o game, eles vão dar mais FPS pra nós aí, certo? Então acho que é isso, galera. O que eu queria mostrar pra vocês. Não vou deixar essas CFG, mas eu vou deixar o link do site para montar essas CFG. Esses pontos CFG, se vocês quiserem. Tá? Ó, o cara voltou, mano. Vamos finalizar aí matando o cara aí. Nosso amigo hardcore. Tá bem louco lá, ó. Será que ele tá bravo? Fica brabo não, fera. Já rodou, ó. Vai rodar de novo. Então vamos finalizar aí matando esse coleguinha aqui, hein? Isso, dá as costas pra mim mesmo. Cara, como é bom jogar sem lag, cara. Ué, tá perdido aí, colega? Tá difícil de me acertar, né? Sem escudo. Opa, me perdi na manobra. O problema, cara, de jogar com laser, cara, é que diminui, demora demais pra baixar o escudo do cara. Já tá morrendo já. Já era. Perseguição frenética. Difícil derrubar uma Hornet, hein, cara. Ainda mais se ela for Super Hornet.
galera, vou ficando por aqui. Vocês viram aí que cai bastante. Não vou entrar no PU, porque no PU é 18 FPS. Mas provavelmente quando o jogo tiver tudo otimizado, a galera vai rodar ali nos 60 FPS com 7, 10, 20, 50 pessoas na tela. Assim eu torço, assim eu espero. Porque vocês veem que o jogo tem potencial e o jogo pode sim chegar a 200 FPS aí, a 100 FPS, 150 FPS. E ele não consome tanta memória, né? Vocês viram aí, ó, memória de vídeo, cara. Pegou aí no máximo 1 GB, dos 8 GB, cara, nossa. E memória também RAM, né? Chegou aí na casa dos 5, 6 no máximo. Isso porque tá em alpha ainda, tem muita coisa mais pesada que vai vir. E realmente estou ansioso, esperando que o pessoal simplesmente otimize o quanto antes, lance a versão 2.6. Só que o netcode do jogo vai vir só na 3.0, que é em 2018. Então, reviews e mais vídeos, né, e algumas explicações a mais, vocês vão ver aí, certo? Então, assim, não teve diferença, tanto no, pelo menos para mim, tanto na questão de CFG de performance, quanto CFG de qualidade, pro meu caso, tá? Tirando, é claro, que em tela cheia ele dá mais FPS, tá? Então, dos 80 ali, eu ficaria com os 100 ali cravado ali, não teria problema nenhum. Claro, apareceu alguém na tela, já era, ferrou tudo e fazer o quê? Vocês devem perguntar, ah, será que atrapalha ali os FPS e tal? Cara, às vezes eu nem presto atenção no FPS, entendeu? Então, mas fazer o quê? Paciência, tá? Não tem muito o que fazer, né? Acho que é isso, eu vou tentar fazer alguma coisa aqui mais, fazer outros testes aí de FPS. Não consigo jogar o jogo em tela cheia, porque simplesmente não condiz, não funciona. Não tenho monitor Full HD para testar em Full HD. Então, se você tiver aí e quiser fazer uma doação do monitor Full HD para mim ou 4K, entre em contato pelo Facebook. Eu agradeço imensamente, né? Vocês podem ver aí, ó, que ele usou 4 GB de memória de vídeo. Tenho 8 GB, então sobrou memória de vídeo. E memória RAM ali chegou quase nos 6 megas de memória RAM, né? Isso com 100 FPS aí, sempre ficava oscilando de 98 e tal, então a média estava bem alta assim para uma GTX 1070 em um jogo mal otimizado. Vou fazer outro vídeo rapidamente, testes de FPS, mas já concluídos para vocês, tá? Explicando também que eu já fiz vários testes, só que os vídeos ficaram com áudio ruim, então eu já sei o resultado. Do BF, do Dota 2 e do Terra Online. Mas mesmo assim eu vou fazer o vídeo de novo por causa do processador que foi trocado e por causa da GTX 1070, certo? Nesses 4 jogos, tá? Então tá aí, obrigado para quem assistiu. Até o próximo vídeo, galera, e falou. Ah, só uma coisa. Em tela cheia eu não consigo gravar, ele dá mais FPS. Só que no universo persistente e em modo em modo janela e em modo tela cheia, fica sempre ali 20 FPS, cara. Sério, é muito ruim. Mesmo sem CFG, só com o jogo, com CFG de performance e com CFG de qualidade, né? Fica ali realmente 18, 20 no universo persistente. No modo arena ali, ele vai depender de quantas pessoas estão no modo arena, porque é mais fechado, e de quantos inimigos estão. Mas vai decaindo, sabe? Tipo, você viu que só tinha uma pessoa. Eu entrei lá no jogo que ficava fixo no 60 e no máximo caiu ali quando começamos a se movimentar para 55, 45, tá? Então teve aí uma queda de 15 FPS, tipo, mais pessoas na tela, perdi 15 FPS porque tinha 5 pessoas na tela, né? Então, tipo, deu 3 FPS por cada pessoa se movimentando. Então isso eu achei um pouco ruim da parte do Star Citizen. Mas vamos ver, né? Vamos ver se o jogo otimiza, se melhora aí. E é isso, galera. Paciência. Obrigado para quem assistiu até aqui. Infelizmente eu perco mais FPS porque eu tô gravando pelo OBS ainda. No Dota eu perdi 30, mas eu vou deixar isso para outro vídeo, tá? Então é isso. Curta, compartilhe, se inscreve no canal e fui.